deixou marcas, mas não eram de batom. Não eram de batom. Não eram de batom. Não eram de batom. E eu não sou a culpada pelo estupro, é pedrada pelo meu sangue que vaza, pela minha pele que racha, por estar sexualizada, por ser comercializada e por ter no corpo as marcas. Alô, aqui quem fala é Jenny. Por ter no corpo